Fala, meus amigos atiradores, tudo bem com vocês? Hoje M22 calibre 6.35 com um chumbo fantástico. Esse, olha, é chumbo de primeiro mundo, hein? Um chumbo alemão, H&N Baracuda. Eu quase engasgo para falar o nome desse chumbo. Vamos lá, H&N Baracuda. Esse daqui é o Hunter Extreme, meus amigos. Olha o acabamento e a qualidade deste chumbo. H&N, meus amigos, é fabricado na Alemanha. Esse chumbo aqui, se não me engano, H&N Sport, né? Ou H&N, que é a marca de chumbo, ela é a maior fabricante de chumbos do mundo. Olha, não é para qualquer um, não. Vamos ver no calibre 6.35 como ela vai se sair com a nossa M22 no calibre .25 luneta West Hunter 624-50, primeiro plano focal. Vamos estar usando o que? O magazine agrupamento 25 metros e 50 metros. 25 metros é o teste padrão. Eu quero ver se a 50 metros ele vai manter uma qualidade no agrupamento. Tanto o chumbo, este atirador de meia tigela, quanto a carabina M22. Vamos lá. Vamos começar. 25 metros. Peso 28,40 grains. Artemis M22. Vamos lá, Artemis M22, em alguns lugares conhecida como Snow Peak M22, Onix, Fox, são várias nomenclaturas para vários países distintos. O magazine já está carregado, meus amigos. O magazine dela é para 9 chumbinhos. Vou fazer um agrupamento com 5 disparos a 25 metros. Se esse agrupamento ficar bom, eu tenho 2 azeitoninhas deste tamanho para ver se a gente vai conseguir um índice de acerto bom a 25 metros. Se der tudo bonitinho, a gente vai partir para 50 e também tentar uma proeza lá, né? A grande limitação deste vídeo é esse que vos fala, o careca. Vamos lá, M22, um atirador por diversão. Ai, ai, vamos começar a brincadeira. Primeiro disparo. Esse ferrolho é uma coisa que me deixa muito contente com a M22. É fantástico, viu? Ai, como eu recordo do meu Mosquefal. Segundo, rapaz do céu, que é isso, moço? Terceiro, eu acho que a azeitoninha vai ser muito fácil, viu? Quarto, quinto e último disparo, calibre .25. Cinco disparos. Vou passar agora. Vamos lá, vou mostrar para vocês. Chega mais o que a gente vai aprontar com essa M22. Um agrupamento de respeito. Hoje a gente vai fazer um comparativo entre os 25 e os 50 metros. E aqui, meus amigos, olha só. Nós vamos tentar acertar essas azeitoninhas a 25 metros. Vamos lá! Minha cameraman tá querendo fazer caminhada, vocês acreditam? Só porque tá um mormaço absurdo aqui hoje. Vamos lá. Ferrolho. Carregada. Agora é mais difícil fazer um ajustezinho para aquela altura. Vamos lá, meus amigos. Para quem tem curiosidade, como a gente pode ajustar? Para fazer o acerto lá, olha, conforme eu empurro para frente, a carabina ela se ajusta aqui, ou quando eu preciso elevar, só puxar aqui. E temos mais o ajuste aqui na frente. Neste caso, eu só vou fazer o empurrar para frente. Vou começar pela azeitona do lado esquerdo. Coisa linda, rapaz. Deu pra ouvir o barulho aí? Que top, velho. Vamos pra segunda. Moço do céu, só alegria. Que precisão essa M22. Agora eu vou, ela fica 50 metros. Olha. Até então, já vou carregar ela de novo, tá, meus amigos? Vamos lá. H&N Sport ou Baracuda Extreme. Vamos lá. Ai, meu Deus. A mutuca tá de novo na mulher. Ah, ela sentou na tua perna. Pega ela. Coloquei o chumbo errado. Pega na tua perna, na outra perna. Aí, no meio da... Aí no meio. Ai, caramba. Não, ela sentou de novo. Deixa ela aí, ela não vai. Mas o que ela vai fazer, ela vai dar uma ferroada, que me picar. É. Olha lá. Tem que picar você, não eu, então. Para de balançar a filmagem, mulher. Os caras vão pegar, achar que nós estamos... Terremoto aqui, gente. Ai, ai, ai. Tem que ter uma outra câmera aqui filmando pra você. Ai, pelo amor de Deus. Vai ficar tudo tremido. Não é possível. Não, galera. Tá. Se conseguir um índice de agrupamento que nem foi o a 25 metros com ele, meu Deus do céu. Ó, a mutuca. Ah, não vai dar, senão eu não vou filmar. Vou continuar aqui. Vamos lá. Tá bem, meu Deus. Vamos ver. Não sei. Aqui, ó, matamos o bicho. Matamos a mutuca. Uma menos para atrapalhar. Vamos lá agora. 50 metros, agrupamento. E depois deste abate da mutuca, eu conto com a tua inscrição. Ai, ai, ai. Soltar aqui. Elevar a criança. Colocar na ampliação máxima. Fazer o ajuste do paralaxe. Ajuste efetuado com sucesso. Deixa eu ver aqui um pouquinho. Olha. Tá bom, vamos lá, travar novamente. Ai, ai, vamos lá. 50 metros, H&N Baracuda Extreme. A roupa. Primeiro. Segundo, terceiro. Quarto, quinto e último. Quinto e último disparo. Ó, meus amigos, a queda com esse chumbo foi bem considerável a 50 metros. Eu teria que fazer um ajuste fino para ela para chegar lá. Mas lógico, eu vou usar as marcações aqui para compensar e acertar alguns alvos pequenos. Vamos lá. Dois limõezinhos, né? A 25 metros foram azeitona, a 50 metros limão. Ó, galera, vamos lá, vamos ver o tamanho desse limão aqui, vai. Referência da moeda de R$1, o tamanho do limão. A latinha, né? Nem se compara, não dá. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Meus amigos, vamos ver se a 50 metros a entrega no limão vai ser forte, a entrega de energia. Fizemos um disparo, vamos lá olhar como vai ser o estrago que vai ficar no limão, tá? Vamos lá. E aí, não esquece, acerte no alvo, inscreva-se no canal. Primeiro limão do lado esquerdo. O ponto de impacto, já vi onde é. Limão abatido. Vamos para o outro. Também abatido. Meus amigos, vamos lá e ver o estrago e catar o papel para ver o agrupamento. Acompanha. Ver o estrago do limãozinho. Esse daqui foi o primeiro, se não me engano. Olha isso. Caraca, velho. Esse o segundo aqui não pegou de cheio. Pelo menos parece que não. E agora a gente vai comparar o agrupamento. Vamos lá. M22. Moedinhas de 10 centavos, 50 centavos e R$1. 10 centavos, 5 disparos a 25 metros. Cobriu todos com folga. 50 metros, o mesmo chumbo. Vamos lá, moedinha de 10 centavos. Cobriu 2 aqui. Cobriu 2 aqui. Que faltou um pouquinho para cobrir 3 de 50 centavos. Cobre os 3 aqui. E aqui. Olha, na verdade acabei formando dois grupos aqui, um desgarrado, hein? Ó, a limitação aqui não é da carabina e nem do chumbo, é deste atirador cegueta. Aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!